Essas meninas foram trabalhar no exterior como babás, mas não foi nada fácil, gente. Ser babá já não é fácil, né? Imagina no exterior, com pessoas com culturas diferentes. Mesmo sendo bem paga. É babado. Vamos entender esses casos aí. Oi, eu sou a Tatá, I'm Shady. Oi, eu sou a Olive Oil. E nós somos o Drag Box. É, gatinha. Fala pra mim o que você é. Eu sou uma rata senhora. Nossa, essa música já tá tão antiga. Canta comigo. Tão passada. Sabe o que essa rata vai fazer agora? O que, senhora, vai me carregar? Essa é a música mais velha que não sei o que. Eu sou uma rata senhora. Sabe o que a Rafa vai fazer agora? Ah, eu sou essas pessoas que viciam nas músicas um tempinho depois. Já tô trazendo essa música pra trazer um louvor aí. Você tá ouvindo em voz alta na mãe da sua família? Ela, a mamãe já vai achar que é um gospel. É um super louvor essa música, né? Super louvável. Ai, gente, então é babado porque essas babás sofreram pão que diabo amassou, entendeu? Diabo. E a gente vai entender todas essas histórias aí. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, já deixa seu like aqui pra ajudar a gente, que é super importante, tá bom? Chique, vamos ver o vídeo? Vamos lá. Eu tive que fugir da família do Au Pair. Au Pair, pra quem não sabe, é um intercâmbio de babá, explicando assim mais ou menos por cima. Você vai meio que pra trabalhar como babá em outro país. Nos Estados Unidos tem bastante, no Canadá também. Mas tem. É um visto de trabalho que tem que conseguir. Você tira um visto específico. É mais fácil de conseguir porque você já tá vinculado a uma família. É, porque é como se fosse um... Você vai como um intercâmbio mesmo, entendeu? Aí você ganha um salário e tal pra cuidar das crianças e tudo mais. É isso, basicamente. Eu já contei quando eu fui tirar o visto, eu tava morrendo de trancado. E a próxima pessoa da fila era um homem com uma senhora. Sim. E ela era muito mais velha que ele, aparentemente, né? E aí ele tava falando, explicando, a Aurélia falava, não fala que vai trabalhar, porque você não vai trabalhar. Você é turista, você vai turistar. Senão eles vão achar que você vai conseguir um emprego lá e ficar por lá. Sim. E aí o homem falou, e gente, o homem ia falando tudo que não podia falar, e eu parecia uma novela, assim, eu falando, meu Deus, eu vou ser negado, porque ele falou assim, ai, e ela vai com vocês, ele vai viajar, vai ficar com a gente, ela vai trabalhar lá em casa, pronto. Você já falou, ai, já era. Foi 15 minutos, o homem voltou lá dentro, passou um tempo lá dentro, voltou, então pra conseguir um visto pra mim que era difícil, então se essa au-pair aí é mais fácil. Sei, é porque não sei, é que esse aí geralmente tem agência que resolve tudo, enfim, mas não quer dizer que você vai tirar o visto também, entendeu? Tem que ter os pré-requisitos lá, eu acho. Eu tive nada mais, nada menos do que fugir da Host Family pra quem eu trabalhava. Eita, oi, cara, gente, não se conhece, eu sou a Ariane, eu moro aqui na Alemanha. Entretanto, eu fui au pair na Áustria. E eu cheguei em... Ah, é porque au pair não precisa ser nos Estados Unidos só. Não, tipo... é que eu falei que tem bastante pra lá, mas pode ser em vários países. Tá. Dezembro de 2021. E, cara, eu acho que isso foi uma das coisas mais bizarras e aterrorizantes que aconteceram na minha vida, sem brincadeira. E a musiquinha de suspense. E a música de terror. Intercâmbio aqui na Alemanha em 2019, e aí eu já falava alemão. E aí... Es que bin auch bin Claire, es schon der Mademonster. Eu só sei isso e eu ainda falo tudo errado toda vez. É isso. Gutenberg. Ei. Foi 2021, eu estava em casa, e aí conversei com minha mãe e tal, e ela pegou e falou, cara... É, tipo assim, se você quer ir embora do Brasil mesmo, pura algo e tal. E aí eu achei um intercâmbio de au pair, que basicamente você vai ser babá de uma família. E aí você vai ganhar alimentação, moradia e uma mesada. Traiu uma mulher, assim, no site lá. E a gente fez várias chamadas, ela parecia super simpática, tinha um cargo super alto, super girl boss e tal. Eu falei, nossa, que massa, né? Era a boca rosa. Aí eu falei pra ela, ó, eu vou conseguir ir em fevereiro de 2022, porque isso já era no final de novembro. Eu falei, eu consegui em fevereiro, mas tipo assim, antes não rola. E aí ela tava desesperada, buscando alguém, e ela falou, não, eu pago a sua passagem. Eita, aí desesperada eu pensei, mesmo. Tudo bom. Só que naquela época eu fiquei realmente tipo, caraca, moleque, eu sou muito boa mesmo. Então ela, não, porque seu alemão é incrível, não sei o quê. Eu quero muito que você venha. Fui. A mulher comprou uma passagem, eu fui. E aí... antes a gente tinha acordado tudo, que eu ia ter final de semana livre, que eu ia trabalhar 5 horas por dia. Quando eu cheguei lá, eu comecei a ter que trabalhar 12 horas por dia. 12, com duas crianças. Então, tipo assim, duas crianças pequenas.
Eu comecei a entrar em surto. Falei, mano, o que eu tô fazendo aqui, sabe? Não, e é foda porque, pô, você tá na Áustria, sabe? Não sei. Sim. Se você não mostra o país, o mapa, você não é que fica a Áustria. Fica onde? Na Europa. Tá. Achei que ficava ali na Nova Zelândia ou alguma coisa assim. Em 2 semanas que eu fiquei nessa casa, eu perdi 5 quilos. Só que a questão é que essa mulher, ela começou a abusar psicologicamente, num nível absurdo. Ela gritava na minha cara, dizendo que eu era incompetente, que eu não sabia fazer nada. Eu ficava com os filhos dela 12 horas por dia, cara. E aí chegou um belo dia que ela deu um surto gigantesco. Eu falei, cara, não tem como eu ficar aqui. E aí eu comecei a ver o que eu ia fazer, se eu ia sair de lá, ia conversar com eles e tal. Só que teve um dia que eu tive uma crise de ansiedade por causa dela e eu fui tentar abrir a porta do meu quarto e tava simplesmente trancada. Meu Deus. Tá louca? Ela aprisionou ela a menina. Ela trancava a parte da casa que eu ficava. Então eu entrei em pânico. Meu Deus, chama a polícia, tá doida? Quando eu tentei abrir a porta e eu não consegui, aí eu comecei a ficar com medo de verdade. E aí eu lembro... Ah, eu vou elogiar ela aqui numa coisa. Gente, quando você vai fazer uma parte 2, você faz o favor de começar direto de onde você parou. Porque esse dia eu tava vendo um vídeo que a pessoa começava a parte 2 no meio da parte 1, assim, é que ela entendeu? Começa... Parte 2, o dia que eu fui pra Áustria. Tive que fugir da Áustria. Tava lá de au pé, pra quem não sabe, é babá, indo trabalhar em outro país. A pessoa contextualiza tudo de novo na parte 2. É, senão eu não precisava ter visto a parte 1. Já põe ele no título, já sei o que é, ó. Parte 2. Arrasou, então, Queen. Arrasou. Lembro que eu sentei na cama e comecei a chorar. Ah, inclusive eu nem me apresentei, enfim. Oi, eu sou a Ariane, eu moro aqui na Alemanha. E essa é a história de como eu tive que fugir da minha Áustria. A gente elogiou cedo, né? Não, mas ela resumiu. Ai, nossa vida é um filme, né? As coisas que também é filmada, essas coisas. Ai, a gente elogiou cedo. Ela teve que contextualizar de novo na parte 2. Mas tudo bem, né? Vamos lá. Enfim, continuando. É porque às vezes eu vou defender também, às vezes entrega só esse vídeo, às vezes entrega só a parte 2, depois do meu a parte 1. Verdade. É, eu sentei na cama e eu fiquei chorando, porque eu falei, cara, eu não acredito, tipo assim, que isso tá acontecendo comigo. E aí eu comecei a contatar as pouquíssimas pessoas que eu tinha conhecido naquele meio tempo. E aí eu falei, mano, essa mulher, tipo assim, não tem como viver com ela, e aí eu tô começando a ser tratada quase como escravo, tipo assim, isso aqui não é normal. Sim. E aí todo mundo ficou aterrorizado e eu consegui entrar em contato com a menina que tinha sido ao pé dela antes de mim. E eu descobri que ela tinha... Que foi via Ouija, porque a mulher matou. Entrei em contato, botei o jogo do copo assim e a menina... Uou! Sai daí, gente! Não, mas o povo é louco. Jogado a menina na rua um mês antes, no frio da Áustria. Então, assim, ela realmente não tinha noção. Ela tinha surtos e ela fazia as coisas. E eu temi pela minha vida. E aí, nessa, eu... Com os contatos que eu fiz ali nessas 2 semanas, eu fiz amigos... que eu vou levar pro resto da minha vida, e que me ajudaram e que falaram, você precisa sair daí. Porque na semana do Natal, ela queria que eu fosse com eles pra casa nas montanhas. Deus, cara, eu pensei, eu só pensava assim, cara, ela se essa mulher... Ela ia empurrar essa menina da montanha. É, você não ia sair viva não, lá não, tá doida? Deus, se você tá comigo lá, ninguém nunca mais vai nem achar meu corpinho, tá entendendo? E aí... E é enfiada dentro da neve, assim, ó, aí ninguém não pra vai achar, encontrar. Querida. Que aí não ia apodrecer nunca. Deus me livre. É, eu consegui, um dia que eles saíram, eu assumo, eu fugi. Eu deixei todas as minhas coisas arrumadas, ela falou que eles iam visitar um parente lá. E aí eu peguei minhas coisas e fui embora. E aí um amigo, graças a Deus, me deu abrigo. Fiquei ainda uma semana na casa dele. E eu fui na polícia, porque eu tinha certeza que ela ia fazer algum registro, alguma coisa contra mim. E dito e feito, depois ela foi na polícia tentar prestar uma queixa contra mim por furto. Entretanto, eu tinha vídeos, eu tinha provas, eu tinha prints de tudo. E eu tinha como provar que eu nunca, Deus me livre, nunca tirei nada da casa dela. E ela falou que eu roubei o dinheiro dela por conta da passagem. Entretanto, ela sequer também me pagou as 2 semanas que eu tinha trabalhado pra ela. Então elas por elas, né? Eu trabalhava 12 horas por dia. Então, ficou não, final... porque... Que devia muito mais, né? O salário dela seria maior do que esse valor da passagem, né? Mas tudo bem. Das contas, eu não devia mais nada pra ela também. E aí, na polícia, quando você é imigrante, é óbvio que você sente muito medo, eu tive muito medo. Entretanto, eles foram muito acolhedores. Eles ficaram realmente chocados com a história, pra ser bem honesta, porque era uma vibe bem racista. E aí, no final deu tudo certo. Entretanto, ela me mandou e-mails me intimidando, eu só bloqueei ela em tudo e segui a minha vida em paz. Entretanto, foi uma coisa que me traumatizou de verdade. Isso me gerou, tipo assim, eu fui pra terapia depois disso.
Não, gente, imagina. É pra vocês saberem que se vocês vão querer fazer uma carreira dessa, vai lá pra fora lá. Nem tudo é flores, porque tem muita gente que bota um vídeo mostrando que, ai, que pipipi, porque, gente, é porque assim, se você trabalha aqui, um trabalho de babá aqui, se você trabalha lá fora, também, digamos, você ganha o mesmo número em dólares. Aí você volta pra gastar o dinheiro aqui, é muito mais dinheiro. É 5 vezes mais, então é uma oportunidade que brilha o olho, que você, nossa, vai ser babado. Mas, gente, pesquisem bem os cantos que vocês vão. Não vão de todo jeito, gente, pelo amor de Deus. Gente, é muito difícil, tá? Eu tive, assim, uma experiência que é diferente, né? Eu fiz intercâmbio por 4 meses, mas nesses 4 meses já deu pra eu ficar, tipo assim, super triste lá, morando lá fora. Sério? Porque, tipo assim, é totalmente diferente, as relações com as pessoas são totalmente diferentes do Brasil. Então, tipo assim, tem que querer muito mudar de vida, tem que querer muito essa experiência, porque não é fácil, assim. Tem dia que é muito, você se sente muito sozinho lá, porque é muito, ainda mais quando é frio, já é meio depressivo, assim, por si só, sabe? E aí, se você tá sozinho, se você não tem ninguém, é pior ainda. Então, assim, você tem que ponderar muitas coisas pra querer viver essa experiência, porque não é fácil. Relato de uma au pair que se lasca. É, queria contar pra vocês da minha... É o que que ela disse? Uma au pair que se lasca. Ah. Relato de uma au pair que se lasca. É porque eu vi a bandeira na Alemanha, achei que ela tava falando em alemão. Nossa, que bonachete, que graça! É, queria contar pra vocês da minha experiência hoje. Eu sou au pair na Alemanha. E hoje, algumas horas atrás, a família que eu morava aqui na Alemanha me colocou pra fora. Eu tava em um período de remédio, eu ia me mudar na sexta. Mas hoje a mãe surtou, 8 horas da noite, 7 e meia, me colocou pra fora. Falou, você tem 30 minutos pra arrumar suas coisas e ir embora daqui. Eita. Eu não me pagou o salário do mês, eu não tinha pra onde ir, eu não tinha dinheiro. Eu só peguei as minhas coisas e desci do apartamento, fiquei na rua procurando um ônibus. Pensando o que eu ia fazer, pra onde eu ia, chorando um monte, desesperada. Gente, nunca passei por nada parecido. Não, imagina, você tá num país que, tipo assim, você não conhece direito, sabe? Você não tem ninguém ali pra recorrer, você tem intimidade. Quando você mora numa cidade perto, assim, de uma família, de um contato, você fala, a pessoa num desespero, a pessoa vai te ajudar. Nossa, assim é foda. Deve ser desesperador passar por isso. As pessoas, elas conseguem ser tão horríveis com as outras, que é incrível. Incrível o tanto que o ser humano, ele não se importa com a outra pessoa. Que, do jeito que eles tratam a outra pessoa, não faz sentido, gente. Não faz sentido nenhum. Foi a pior coisa que já me aconteceu. Mas... Ai, sabe o que dá raiva? Mas eu tô olhando aqui pro lado, tem os comentários, aí tem o povo. E a história tem 3 versões, a dela, a da família e a verdade. Ela só vai contar a dela... Gente, independente do que aconteceu, você vai botar a menina pra fora 8 horas da noite num coisa? Tipo, sem um suporte, sem nada, tipo, não dá pra fazer um negócio desse? Nada justifica botar a menina pra fora, gente. Que é isso? Não, eu fico pensando assim, por que que essas famílias desses outros países buscam essas pessoas estrangeiras pra ser babás dos seus filhos? Porque é mais barato, deve ser uma mão de obra mais barata. Porque não tem lógica. Porque como, por exemplo, o real é bem desvalorizado, aí elas vão poder pagar menos, assim, e as pessoas vão brilhar mais o olho, porque, enfim, já paga mais. O menos que elas vão pagar lá pra elas já é mais do que o povo ganharia aqui. Entendi. Então acho que brilha um pouco o olho lá, sabe? É, porque eu fico pensando, se é pra pessoa tratar o estrangeiro dessa forma, que tá trabalhando pra ele ali, sabe? Que bizarro. Essa cunha aqui, primeiro mês sendo babá de 6 crianças. Meu Deus, me livre. Meu Deus, essa menina é pra ganhar igual o Bill Gates. Não, gente, mas não dá também, né? Eu acho que 6 crianças tinha que ter pelo menos 2. É. Não dá, gente. Uma pessoa só cuidar de 6 crianças. Oi, meu nome é Natália e faz 1 mês que eu sou babá de 6 crianças aqui nos Estados Unidos. E vai ser aqueles vídeos. Oi, meu nome é Natália e faz 6 meses. E ela vai aparecendo deteriorada, assim. Oi, meu nome é Natália e faz 1 ano que eu cuido. Tá só o esqueleto, assim. Nossa. Será que eu tô louca? Será que é muita coisa pra mim? Será que eu não tô segurando a barra e vou ter que ir pro match? Bom, vou começar falando sobre homesick. É, como eu falei, eu tô 1 mês aqui. E eu tive um dia homesick. E depois disso... Homesick é saudade de casa, né? Vamos falar em português. Ai, eu não vou zoar, amiga, porque eu sei que é difícil estar no outro país. Às vezes você mistura as línguas, mas... Mistura. Sim. É. Ah, sim, eu falo português, mas é melhor se falamos em inglês. Nunca mais. É, eu não tô com nenhuma saudade do Brasil. Inclusive, cada dia que passa, eu quero morar aqui pra sempre.
pode ser um fogo no cu. É o primeiro mês, amiga. A imigração vendo isso, falando, não vai não, hein, amor, não vai não. É o primeiro mês, você vai estar assim, no segundo, no terceiro, você volta pra dar seu relato aqui pra gente. E chegar, né, tô aqui só um mês, isso pode passar, mas é assim que eu me sinto agora e eu estou falando de agora. Sabe aquela sensação de não se sentir em casa, de se sentir deslocado? Eu não tenho mais. É, na primeira, segunda semana eu ficava um pouco assim, mas isso morreu e eu não me sinto mais assim. E por que eu acho que eu estou desse jeito? Porque, por Deus, eu tenho uma família que me trata muito bem e que faz eu me sentir parte da casa todos os dias. Gente, nem nos meus melhores sonhos eu imaginei que eu ia ter uma host family tão boa. É isso que eu vejo nessas histórias, né? Sempre ou é a pessoa falando que a família é muito boa... Ou é péssima. Ou é péssima e bota pra não fora é de casa. Não é uma família ok. Tipo, eles me tratam como a babá, me pagam meu salário, faz tudo certo, mas a gente não conversa muito. É que a gente não sabe, porque essas pessoas também não vai falar o que vai fazer vídeo. É, eu acho que quem fica na média não faz vídeo, entendeu? Você só faz vídeo se é ótimo ou se é podre. Imagina se o tá vídeo... na média, a minha família é média. Imagina o vídeo. Olha, a família que eu trabalho, eles me tratam exatamente como deveriam tratar pelo trabalho que eles me pagam. Vamos pra detalhes? É, não tem o que contar, né? Eu sei que eu ainda estou no meu primeiro mês e falo que é honeymoon. Primeiro mês com a Host Family, mas... Eu só posso falar do... Ah, mas a Queen tá lá um mês, já tá toda falando inglês. Parece o povo que a gente... Na época que não era tudo tão globalizado, que o povo morava lá em Oreb, passava um mês em São Paulo, voltava... Já voltava com sotaque? Voltava, tinha gente que voltava. Paulista, igual, meu. E o povo falava muito assim, ai, tá chiando, igual um raio, tem que dar um tapa, assim, pra poder sintonizar de novo, pra poder parar com esse chiado. O momento até agora. E quem diria que a melhor coisa que eu fiz foi vir pra uma família com 6 crianças. De entrar nessa loucura. Mas eu senti no meu coração nossa, que era gente, pra escolher. Mas essas crianças têm que ser muito das educadas. Pra ela estar nessa paz de espírito contando. Uhum. Tem que ser assim as crianças mais tranquilas da vida. E que tá tudo certo. E assim que eu vi eles, eu não quis mais nenhuma família. E eu sabia que era por algum motivo. Eu amo morar numa casa movimentada. Cheia de crianças, cheia de energia boa. Isso me faz muito... Bom pra ela, né? É, se ela gosta. Se você gosta. Se você acha. Ah, se Agatha, você acha. Se você acha, se você se acha. Você se acha. Eu tinha medo de me sentir sozinha, sabe? De ter só um bebê e ficar só com um bebê o dia inteiro e, sabe? Não ter ninguém pra conversar. Me sentir realmente sozinha. E aqui, gente, eu posso ficar o dia inteiro em casa que eu não tô sozinha, porque eu moro com outras 8 pessoas. É, isso é que muito gostoso, bom. Né? Morar com 8 pessoas. Ai, gente. Ai, bebê, tem nem todo mundo é igual a gente. Que tem gente sabe, que gosta tem de gente casa gosta, cheia, sabe? Né? Gosto muito de cada um deles. Eu sou muito bem tratada. E sobre a minha rotina, não é pesada. É, nas 2 primeiras semanas, eu fiquei bem exausta, sim. Mas agora eu tô melhor. Eu já... Por me adaptar à rotina. Como eu falei, eu não trabalho as 45 horas permitidas pelo programa. Eu trabalho 32 horas só por semana. Então, assim, gente... Tô em paz, tô tranquila. E tô muito feliz com isso também. Agora, o inglês é uma coisa que, olha, tá me deixando com dor de cabeça. É, tá sendo bem pesado pra mim, eu posso falar. Ai, que bom que ela teve uma experiência boa. É, bom que a gente mostra também que assim como as pessoas têm experiências ruins, outras têm experiências boas. Em uma situação complicada, porque 6 crianças não é fácil. É. Então mesmo a pessoa tendo 6 crianças, a menina lá conseguiu dar de conta. A história boa é uma que é babá de 6 crianças. Você vê como que tá o vídeo de hoje. Host Family que eu já neguei quando eu estava fazendo as entrevistas do Au Pair. Uma das host families que eu neguei que mais ficou na minha cabeça, sem dúvida, foi essa que eu vou contar pra vocês hoje. Eu fiquei online por muito pouco tempo, mas eu fiz muitas entrevistas. E eu sempre fui muito organizada, então assim que uma família entrava no meu perfil... Arrasou, MC Mirella, tá assim, ó. Tá sobrancelhando bem aqui a dona, Queen. Eu já analisava ali, né, a carta de apresentação e colocava no meu ranking. Então eu olhava a quantidade de criança, localização, se já tinha ali na carta os benefícios e colocava ali num ranking. Eu juro pra vocês, assim que essa família entrou, ela já subiu de cara pro meu top 1. Vou explicar o porquê. É uma família que morava bem no centro de Nova York. Juro pra vocês, eu olhei no mapa e meu coração começou a palpitar. Eu falei, meu Deus, uma família do centro de Nova York, qual a chance? Não era só isso, tá? Era uma família que morava no centro de Nova York e era somente um bebê. Um bebê que quando eu chegasse, estaria com 3 meses. Qualquer semelhança com a minha host family é mera coincidência. E assim, nossa, eu lembro que eu vi essa família, corri pra contar pra minha mãe. Falei, mãe, você não sabe? Eu acho que eu já encontrei minha host family, que não sei o quê. E minha mãe, com a sabedoria dela, falou, calma, filha.
faz a entrevista. E eu sou essa pessoa. É tipo você ver uma pessoa... Gente, é tipo você ver uma pessoa no Tinder que deu like em você e você fala, nossa, estamos casada. Ah, mas eu sou assim. Você fala, não, calma, vamos ver. Devagar. Respira. Calma, minha filha, calma. É óbvio que eu iria fazer a entrevista, mas é que eu fiquei muito animada. Porém, na carta de apresentação, não tinham muitas informações. Eu falei, beleza, vou fazer a entrevista, marcamos a entrevista e chegou o dia. Durante as entrevistas, eu sempre fui muito animada logo de cara. Ah, então, good morning. E já começava a falar. A entrevista foi somente com uma mãe. E ela era uma mulher completamente fechada. Ela nem fez um tipo, ai, sabe, um sorrisinho falso. Não, foi tipo assim, hi, Juro, ela ficou assim a entrevista inteira. Aí quando eu fazia alguma pergunta, sabe aquelas pessoas que tentavam responder tipo, Às vezes era uma pergunta pra ela dissertar sobre. E ela, tipo, muito fechada. Disserte. Mas assim... Você gosta de outra pessoa da sua casa? Disserte. Então, mas eu entendo. Porque a host mom que me recebeu lá no Canadá, ela também era bem fechada. Você era au pair também? Não, eu era só estudante. E ela era bem fechada. Ela não era uma pessoa que, tipo assim, brincava, sorria, sabe? Então eu realmente não sentia, assim, esse ar de seja bem-vindo na minha casa. Uhum. Porque, querendo ou não, geralmente, assim, você pensa, ah, a pessoa recebe estudantes na casa dela porque ela gosta de ter essa troca cultural, ela gosta de bater um papo com um aluno. Ela gostava era do dinheiro que ela recebia. Então, aí eu cheguei à conclusão que essa host mom que me recebeu, ela só queria o dinheiro. Ela não queria ter uma convivência comigo. Uhum. Tanto é que, tipo assim, os filhos dela também nem queria saber. O filho dela era tudo alugado também. Sei lá. Era tudo. Era isso, eu percebia isso. Que, tipo assim, tinha outros colegas da escola que falavam, ai, minha família é maravilhosa, a gente sai junto, a gente vai jantar junto fora, não sei o quê. Eu ficava, nossa, tem alguma coisa errada aqui. Que a minha família não tá nem em casa nunca, ninguém nunca nem fala comigo, nem pergunta se eu tô bem. Ela só quer o cheque. Ah, e você checou ela? Sabe? Foi triste pra mim também. Você checou a véia? Tô falando aqui minha experiência, gente, como... Au pair. Au pair. Muito fechada mesmo. Então, eu confesso que foi uma entrevista muito, muito difícil. E a mãe, a host mom, né, ela tinha um sotaque, eu não sei da onde. Então, quando ela falava, ainda por cima, era muito difícil entender o sotaque dela. Eu não me lembro direito, mas eu não sei se era uma família indiana, alguma coisa assim. E aí, conforme a gente foi conversando, ela começou a me explicar mais sobre a questão do schedule e os benefícios, que não tinha nenhum benefício, tá? Ela explicou pra mim que ela... Eu amo que o povo, elas vêm fazer vídeo, gente, schedule é tipo... Programação. Explica pra nós! Calendário. Que a au pair trabalhasse sempre as 45 horas semanais, porque ela trabalhava demais, e o marido dela também. Até aí, tudo bem, ok. Que ela não estava procurando por uma au pair, né? Por uma babá. Ela estava procurando por uma empregada que cuidasse, olhasse a filha dela. Por que que eu falo isso? Porque ela deixou bem claro que como a filha dela era uma recém-nascida, só 3 meses, ela iria passar grande parte do dia dormindo, que é verdade. Ela queria que a au pair fizesse, tipo assim, limpezas básicas na casa. E aí eu... Que tipo de limpeza básica? Aí chegou passada. O ponto que eu falei, meu Deus, eu não quero mais falar com essa mulher. Ela queria que a au pair aspirasse a casa, tirasse o pó, lavasse os banheiros, fizesse comida pra família inteira todos os dias. Meu Deus. E não só isso, como se não bastasse. Ela queria que a au pair também fizesse a laundry, né? Que no caso é lavar e dobrar as roupas. Não só da bebê é ok, é nosso trabalho. Mas dela e do marido dela também. Imagina você ficar dobrando roupa. Você já acabou botando ali na máquina já, da já Jéssica. Tá aí mesmo. Põe a nossa junta, né? Já tá dobrando a dela, dobra a nossa junta. Aí quando vai mulher. Passar uma roupa, bota 3, 4, um em cima da outra e já vai passandinho tudo junto, assim. O marido de outra pessoa e calcinha da sua host mom por 4 dólares a hora. Assim, gente, ela deixou bem claro também que pagaria o mínimo, né? Que no caso seria 195 dólares e 75 cents. Juro pra vocês, ela deixou bem claro durante a entrevista inteira que isso é o mínimo que ela esperava. Ou seja, ela passou toda uma lista do que ela queria e isso era o mínimo que ela esperava, já que a au pair, no caso, não é 175 dólares por semana? Será? Não tô acreditando. Não tem como. Acho que é. Porque ela falou 4 horas por dia, deixa eu ver, 45. Acho que é. 90, 180, é. Meu 45 Deus. Horas, né? Vezes nossa, 4. Gente, é pouco, hein? Mano, é muito pouco. Já que a neném passaria grande parte do dia dormindo. Mas é que mundo que ela vive, que ela acha que um bebê de 3 meses dorme o dia inteiro. Realmente, se você largar o bebê dormindo o dia inteiro, ele vai dormir o dia inteiro. Mas eu cheguei aqui quando a Calista estava com 3 meses. A Calista não dormia o dia inteiro. Ela tirava várias sonecas durante o dia, mas eu fazia muitas atividades com ela, muitas. Então você não fica parada. Sim, gente, eu achei cômico. Outra coisa sobre os benefícios, não teria nenhum tipo de benefício. Eu perguntei pra ela sobre o transporte. Ela falou,
você vai estar no centro de Nova York. Não vai precisar de muita coisa pra se locomover. Tem metrô. Aí eu falei, ah, então vocês dariam o cartão do metrô? Nossa, mas que mulher lisa também, não quer pagar nada. Quer morar no centro de Nova York? Eu acho que assim, você tem que pagar. É um negócio que não vai ser barato, é um negócio que vai sair caro, mas se você quer um serviço desse, você tira o escorpião do bolso. Não, e ela já tá pagando menos pelo salário, porque tá pagando $4. É, não vai dar um transporte? Se ela for contratar uma americana pra ser babá dela, ela vai ter que pagar o quê? 15, 18 dólares por hora, sabe? Ela já tá pagando bem menos. Seja, com certeza não, a par iria ter que se virar pra se locomover de um lugar pro outro, porque provavelmente eles não pagariam nem o cartão do metrô. Fora isso, eu lembro também que ela falou que a au pair teria curfew, tanto pros dias de semana, quanto pros finais de semana, porque ela... Por que, gente? Curfew é toque de recolher. Que conversa é essa? Virei tua filha agora, foi? Eu nem sabia que era toque de recolher, ainda bem que você traduziu. Curfew é toque de recolher. Você ia ficar, nossa, curfew? Tipo, que é isso? Ah, que bom, né, que vai ter curfew. Vai ter curfew, ai, eu só trabalho se tiver curfew. Eu só quero se tiver curfew. Ai, eu fui pegar um trabalho de au pair lá no Canadá, não tinha... Tem heavy curfew? Se não tiver curfew, eu nem vou. Let's go, bye. Heavy curfew? Ela não queria que ninguém ficasse entrando tarde na casa dela. E logo depois que ela falou tudo o que tinha pra falar, eu continuei sendo simpática, né, na entrevista, mas eu já tinha claro que era um grande não. E no final da entrevista, ela simplesmente pediu match pra mim. Eu juro que eu fiquei bem chocada, eu pensei que ela não iria pedir match, mas ela pediu. Ela falou só no final que ela começou a ser um pouco mais simpática na hora que ela pediu match. Ela falou que amou, que eu parecia realmente ser uma pessoa muito organizada, que dava pra eu reparar pelo meu quarto, porque nas entrevistas, né, dava pra olhar. E ela falou também que adorou o fato de eu ter bastante conhecimento e experiência com o bebê. Sim, eu já tinha conversado com... Negócio de pedir match, parece que é como se o Tinder fosse o amigo. É. Que você liga na câmera e fala, oi, não sei primeiro o quê. Primeiro você conversa e depois dá match. Isso, aí, ai, podemos dar um match? É. Com outras famílias, já tava começando a entender como funcionava o au pair e sabia que aquela família nunca daria certo. Inclusive, até hoje eu fico pensando qual foi a au pair que foi pra essa família. Coitada. Eu acredito que não deve ter durado muito tempo. Sempre tem alguém que precisa, gente. Sempre infelizmente. Tem. Por isso que as pessoas abusam das condições de trabalho, porque infelizmente sempre tem alguém que precisa e tá disposto a se esforçar pra conseguir, por mais que seja uma coisa injusta. E outra, às vezes tem gente que nem entende direito na entrevista, porque às vezes não falam inglês muito bom, aí a pessoa não entende tudo que é falado. E querendo ou não, a pessoa vê, tipo, aí $4 por hora, uma hora é R$20, é mais caro que aqui no Brasil. Tipo assim, 180 por semana, 360, 720 por mês. R$3.500 por mês. Tá ótimo. É, mas o preço que gasta lá é outra coisa, né? É, pois é. Essa foi uma das famílias que eu recusei durante as entrevistas. Eu juro que eu não me arrependo nem por um segundo de ter recusado essa família. Tá certo, tem que recusar mesmo. Eu acho que ia dar uma dor de cabeça aí essa família, viu? Ó, e aqui... Nossa, tem vários povos. Nossa, eu amei esse tema de hoje. Tem a que deu errado, tem a que deu certo, tem a que foi expulsa, tem a que fugiu, tem a que desistiu, tem a que desistiu da família. Todos os povos, gente. Ah, eu adoro essa menina, eu sempre vejo os vídeos dela. Ai, que linda! Meu programa de au pair, antes dele terminar. Pra quem não sabe, o programa de au pair é um intercâmbio que você vem trabalhar aqui nos Estados Unidos, mora na casa de americanos e trabalha pra eles. É um intercâmbio que tem que ser por agência, então eu vim com uma agência, tudo certinho. Lá do Brasil, você escolhe a sua família e muda pra um estado. Eu morei o primeiro estado em Massachusetts, fiz o meu primeiro ano inteiro com a mesma família. Eu cuidava de 3 crianças, uma de 2, uma de 4, uma de 6. Eram 2 meninas e 1 menino. E meu programa foi incrível. Olha, essa família vai tendo intervalos. Teve uma dois e dois anos depois, teve outra. Pior que não pode ser assim, tem que fazer uma matemática melhor, porque demorou 9 meses pra nascer. Aí quando a criança tinha 1 mês e 1 ano e 2 meses, aí já tava grávida, que é pra poder. É porque ela quer, a mãe quer andar na fila e ficar igual os patinhos correndo assim atrás, sabe? Incrível com essa família. E depois da pandemia, teve também um ajuste no programa. Em vez de eu receber os $200 semanais que eu recebia semanalmente e também por hora. Então, ao invés de eu ganhar $4 por hora, porque era um salário fechado de $200 semanais, e eu trabalhava até 45 horas por semana. Só que todos os valores são inclusos. Então, tipo, eu não pagava aluguel, eu não pagava saúde, eu não pagava meu carro, eu não pagava gasolina. O dinheiro que eu recebia era realmente pra gastar comigo. E aí, quando teve essa mudança do programa, minha família falou... Aí, no fim das contas, é bom, porque você vai, é um dinheiro que sobra. E aí, você para e pensa assim... Poxa, não sobra R$3.000 por mês aqui, depois que eu pago todas as contas e ainda trabalhando. Isso. No fim das contas, eu não tinha me tocado nisso, que ia ter todos os gastos. Eu acho que assim, se você vai pra uma casa que você é bem recebido, você é bem tratado, é uma experiência legal, porque no fim você tá melhorando seu inglês, tá vivendo uma experiência diferente, se for uma casa bacana de você ficar... Tá comprando suas coisinhas. Aí tá passeando também, fim de semana é livre, você pode passear, você pode conhecer a cidade. É uma troca cultural, né? Mas é isso, você tem que encontrar uma família que seja agradável de se ficar. A gente não vai continuar, a gente vai sair, e aí você pode encontrar outra família. O meu programa nessa família acabava em abril, e aí uns meses antes você já pode procurar outra família. E eu queria trabalhar menos, porque nessa minha primeira família eu trabalhei tanto, gente, tanto. Eu trabalhava 45 horas certinho toda semana, então era tipo 10
6 horas de segunda a quinta e 9 horas de sexta-feira. Cuidando de 3 crianças, eles faziam 1 milhão de atividades, então eu tinha que fazer tudo. Eu fazia almoço, fazia café da manhã, fazia lancheira, preparava todos eles pra ir pra escola, levava eles pra escola, buscava eles da escola. Então, meu intercâmbio foi muito corrido, eu tinha muita coisa pra fazer. E aí, no segundo ano, eu falei, eu não quero isso pra mim, eu quero trabalhar menos. Aí, no caso, ela fazia comida pras crianças também. É porque é da criança, sim, no caso. A comida da criança, eu acho que entra, sabe? Entendi. O programa tem um negócio que chama requisitos, que são coisas que você vai pedir pra sua família. Então, vai ser coisa que você vai colocar lá no seu perfil, tipo, eu quero ter um carro, quero ter um banheiro só pra mim, quero que meu quarto seja longe das crianças, sabe? Coisas assim. E aí, você vai escolher... Imagina! Eu quero ter um carro, quero que... Imagina! Família de acordo com os seus requisitos. Você não precisa contar pra família, você pode ter pra você. E aí no seu perfil é tipo um Facebook, as famílias vão entrando e você vai selecionando por ambiente, né? Tipo assim, ah, o estado que você vai querer morar, pela casa, pelas crianças, por tudo que você quiser. E o meu requisito no primeiro ano era ter banheiro separado, ter um carro só pra mim e ter famílias que tiravam as férias junto comigo pra eu poder ter minhas férias separadas deles. E tipo, eles forem viajar e eu também poder viajar. É que eu acho que isso de carro deve ser pra essas cidades muito carrocêntricas, né? Será? Nos Estados Unidos. Tem umas cidades que, tipo assim, se você não tem carro, você não vai pra lugar nenhum. Que não tem transporte público bom, é aquela cidade larga, sabe? Que é as avenidas imensas. Uhum. E se você não tiver carro, você não vai pra canto algum? Deve ser por isso. Já. E não descansar em casa enquanto eles também estão em casa. E aí, no primeiro ano, eu consegui todos os meus requisitos. Eu consegui o banheiro separado, eu consegui o carro só pra mim, a gasolina a família pagava até no horário off. Parece bobeira, tipo, nossa, ela tá pedindo muita coisa. Só que morar junto com chefes, você precisa ter algumas coisas que vão ser um escape, sabe? Tipo, ter um banheiro que você vai poder ir, tomar banho, deixar as suas coisas, não vai precisar ficar carregando as coisas pra você. E eu tinha um andar só pra mim. O último andar era só meu, tinha quarto, banheiro. Ai, que luxo! Tinha uma sauna e uma sala, então era gigantesco. Eu tô falando rápido pra conseguir ficar sem tempo aqui. E aí, no meu segundo ano, eu queria muito trabalhar menos. E aí, esse foi meu requisito, era só esse o requisito. Então eu fui pra uma família aqui no Arizona, que eles eram super novos, eram duas crianças. O bebê tinha acabado de nascer. Quando eu fiz a entrevista, a mãe tava grávida ainda. Então eu ia pegar um bebezinho desde o começo. Eu amo bebezinho, então não era um problema pra mim. Só que quando eu cheguei na casa, tudo mudou. Eu ia trabalhar 30 horas por semana. Quando eu comecei a trabalhar, passou 2 semanas e eu comecei a trabalhar 45 horas. Então, tipo, todo meu requisito foi por água abaixo. Eu não tinha banheiro. Mas não tem como escolher, porque realmente o povo fala que até 45, ela né? Ela escolheu, mas aí a família prometeu que ia ser 30 e depois começou a deixar 40. Mas eu acho que não é uma coisa que fica acordada, né? Tipo, pode ser que você trabalhe menos, não pode tirar mais os 45. Mas eu acho que não tem um acordo, ah, é só pras 30. É o acordo é até 45. Eu acho que deve ser um acordo verbal. Tipo assim, ah, eu queria trabalhar só 30, pode ser? Aí a família fala, ah, pode ser. Aí no começo ela deixa 30, aí na segunda semana ela começa a deixar a criança mais tempo e chega mais tarde em casa, aí a pessoa vai fazer o quê? Vai largar a criança sozinha? É. Pra mim, eu não tinha carro pra mim, o carro era dividido com a família, então eu nunca conseguia dirigir. Além disso, o carro não tinha trava nas portas, então quando eu saía, eu ficava morrendo de medo. A minha família morria de medo de... E aí, eu, tipo assim, eles me deixavam com tanto medo que eu ficava com medo de sair de casa com aquele carro sem trancar. E eu acabava não saindo e fui ficando doida. As crianças... Ai, que horror! Você entendeu o que que é? É venda ilegal de pessoas. Ah, tá. Que a pessoa pega outra pessoa. Não vou... Se a menina teve medo de falar no TikTok, também não vou falar aqui no YouTube, não, pra não cair na sua frente. Aqui não tem problema. Não vou falar. Eles não podiam fazer nada, eles não podiam nem ir no parquinho. Então imagina, eu trabalhando 10 horas por dia com duas crianças, o pai em casa, sem poder ir pra lugar nenhum. Eles não deixavam eu ir no zoológico, não deixavam eu ir no parquinho, não deixavam eu sair de casa porque eles tinham medo de tráfico. Isso foi me deixando louca. Só que a família era muito... Nossa, mas até a própria família de lá que dava medo, eu achei que era a família dela de casa. Tipo, como no Brasil. Ai, eu amei. É que devia ter medo pelas crianças, né? Mas ela não pode ir sozinha? Ai, aí eles passavam medo pra ela. Que país tranquilo de se morar? Onde é que você não morava? Nos Estados Unidos, e aqui canta Arizona, lá no Arizona, é isso? Eu sabia que no Arizona tinha índices desse negócio aí, não. Muito legal. O pai era muito legal, a mãe era muito legal. Eu viajei 2 vezes pro Colorado numa mansão gigantesca, que eu vivi meus dias muito bons lá. Eles eram bem legais, a família inteira era bem legal comigo. Só que aí um dia eu fui reclamar sobre essas horas que eu tinha que cobrar, né? Porque foi um acordo. Eles falaram pra mim, olha, como agora tá no período do corona, quando mudar, a gente volta suas horas pra 30 horas. Meu Deus, e era no meio da pandemia ainda mais, amiga. Seu lugar no céu tá guardado. Nossa, mas tinha que ser o contrário, né? Já que tinha que ser menos horas pra ela, porque eles iam estar em casa mesmo, não ia precisar tanto dela mais. Horas, a gente só precisa de um apoio agora. E, gente, tinha se passado 8 meses. Eles já estavam saindo pra festa, eu via que eles não estavam trabalhando tanto, porque eles ficavam em casa. Tipo, eu tava trabalhando e eles em casa. Eles foram pra clandestina? E aí, um belo dia, eu enviei uma mensagem pra eles falando, a gente pode conversar na segunda-feira? Morreram de medo. E aí, o pai virou um bicho. Ele ficou muito bravo, porque eu perguntei se a gente podia conversar na segunda-feira. Perguntou por que eu queria conversar na segunda-feira, por que eu queria uma reunião na segunda-feira. Me chamou no privado, a gente tava conversando no grupo, ele me chamou no privado, falou um monte na minha cabeça, porque a minha host mama tava no velório. Só que eu não tinha nem falado o que eu queria conversar, eu só perguntei se a gente podia conversar na segunda-feira à noite. E aí, ele começou a ser um grosso comigo. Depois desse dia, ele me tratou muito mal várias vezes, eu chorava de medo, assim, dele. Ai, eu tinha medo mesmo. Nem sabe o que é, calma, deixa ela falar primeiro. Pois é. Nossa. Porque eu tava sozinha, eu e ele. E aí, gente, já tava escutada, fazia 10 meses que
eu tava no programa. Eu tava muito cansada do programa, já fazia 10 meses, 1 ano e 10 meses que eu tava no programa. Tinha passado Covid, tinha passado tantas coisas na minha vida que eu falei, olha, eu não quero mais esse programa. E aí eu chamei eles pra conversar, eles ficaram abismados que eu queria sair, porque eles falaram que gostavam muito de mim, blá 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 blá, pediram de. Ai, é porque gostava, imagina se não gostasse. Nossa, você gosta e trata mal a pessoa assim? Desculpas e tudo. Só que eu não quis mudar, eu quis ficar mesmo fora do programa e sair. No meu último dia trabalhando, porque eu deixei pra eles 1 mês pra poder trabalhar. Geralmente você pode sair da casa no dia que você quiser. Se você pedir pra sair do programa, você já pode sair no mesmo dia. Mas eu pensei comigo, eu não vou fazer isso com eles, vou deixar eles escolherem uma menina, vou ficar aqui pelo menos 2 semanas até essa menina chegar. Eles escolheram a menina, nem me contaram. A menina me seguia no Instagram e me contou que ela tava se mudando pra casa que eu tava trabalhando. E aí a menina ia se mudar e eu resolvi falar pra eles que eu não ia mais. Eles me deixaram sem comida. Meu último dia de trabalho eu não comi nada, não tinha nada na casa. Eles vão falar, ai, não tinha nada, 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 gente. Não tinha pão, não tinha nada, não tinha ovo, não tinha nada assim que dava pra fazer. A menina que eu cuidava, ela era lactante. Lactante? Eles tinham saído na noite anterior pra comer fora e. O que é lactante? Quando tá dando peito? Ah, que era novinha? Não, dando peito pro neném, não é? Quando... A menina que eu cuidava é lactante? Ela cuidava das crianças. Não, então não é lactante. Deve ser intolerante à lactose, que ela quis dizer. Será? Porque lactante é que acaba de ter bebê e tá dando peito. Ai, não entendi, irmão. A menina que eu cuidava, ela era lactante. Lactante? Eles tinham saído na noite anterior pra comer fora e trouxeram, tipo, os restos das comidas pra gente comer, eles comeram no outro dia. Passei o dia inteiro sem comer nada. Meu Deus, coitada! Nossa, isso foi ela resumindo, que inferno, né? Inferno! Gente, mas é, né? Complicado, assim. Ai, que inferno o povo deixa. Que mesquinho, né? E é porque gosta. Passou um ano e todo na sua casa. Nossa, e ai, vai se fuder. Ó, tour pelo meu estúdio de au pair. Ai, que chique! Ai, é a primeira pessoa que então, vai mostrar. O lado de cima desse lugar é todo meu. Essa é uma entrada separada, eu posso entrar aqui por trás e a casa da minha host family é aqui. Tirando que eu tenho todo esse espaço. Ah, isso aí é tudo dela! Olha! Foi muito bom, porque daqui eu não consigo ouvir nada da outra casa, então eu consigo relaxar bastante. Eu tenho minha cama. Tem essa cozinha que tem tudo. Gente, é uma kitnetzona, que chique. Ai, achei um luxo. Tem um micro-ondas, um fogão, uma geladeira. Eu posso comprar comida à vontade, que eles pagam pra mim, eu posso trazer aqui pra cá. Eu tenho uma mesinha, já comprei uma velhinha pra dar um cheirinho bom aqui. Um sofá, tem uma baguncinha agora. Minha TV. Eu comprei esse espelho novo, eles pagaram pra mim, então. Tá maravilhoso. Ai, que isso! Nossa, gostei dessa família. Isso que é tratar bem o au pair. É, não tem dinheiro, faz. Faz que tá podendo. Tem bastante espaço. Aqui meu closet. Eu geralmente esqueci ela aberta. Eu guardo alguns produtinhos aqui, porque tem muita coisa. E aqui eu tenho bastante espaço pra guardar minhas coisas. Mas é isso que eu falo, tá? Gente! Sabe, a pessoa, é isso, ela tem que ter essa consciência. Ela já tá pagando menos, tá pagando mais barato. Então deixa a pessoa num conforto, né? É! Pelo menos nossa, isso. Menina, nossa, essa daqui tá numa situação boa, hein, gente? Essa tá. Não sei como que é a convivência, mas ela não estaria mostrando o estúdio assim, tipo, toda felizinha. Ela não teria tão alegre se fosse ruim a convivência. Esse espaço é todo bom como au pair, porque eu consigo fazer exatamente o que quiser. Eles deixam eu trazer visitas aqui. E tá sendo maravilhoso. Eu acho muito confortável. Nossa, que luxo total! Então, gente, como vimos, pode ser muito bom ou pode ser muito ruim. O ideal é vocês vão fazer um negócio desse, não pesquisar tem, muito. Não tem médio, pelo visto. Não tem o quê? Não, não tem médio. As médias não fazem conteúdo. Ou é ruim ou é bom. Eu queria muito, se você for um au pair que você tem uma experiência média, posta na internet. Comenta aqui pra gente, nos comentários, se você teve experiência média de au pair, a gente quer saber. Mas só as médias, tipo assim, ah, foi ok, foi como eu esperava, recebi o que eu esperava e trabalhava o que eu esperava. Fui tratada como eu esperava. Será que existe? Eu quero só histórias médias aqui, por favor, tá bom? Mas é isso, gente. Até o próximo vídeo. Um beijo. Bye. Tchau.